hostil! 250 metros! Objetivos do Alfa sob controle. Setor seguro. Bravo 3 está seguro. Temos a maioria dos setores sob nosso controle. Bravo 2 é um dos nossos alvos ativos. O setor Bravo foi dominado. Transporte inimigo na minha base! É nosso.
aliadas tomaram o setor Bravo. Temos a maioria dos setores sob nosso controle. Sob controle. Setor seguro. Tô vendo o transporte inimigo. Ataque a Alfa 1.
setor bravo é nosso. Controlamos a maior parte do setor. Temos essa batalha.